Com ações de prevenção à violência doméstica, a Polícia Militar está realizando uma operação da campanha Agosto Lilás. A Polícia Militar está desencadeando em todo o estado de Minas Gerais a Operação Chamar, né? Uma operação desenvolvida no âmbito da instituição, com parceria com os demais órgãos que compõem a rede de prevenção e compõem o sistema de segurança pública. E essa operação visa potencializar as ações de palestra, blitz, educativas, né? Ações voltadas para cumprimento de mandados de prisão, fiscalização de medidas protetivas, dentre outras ações. Buscando a conscientização, levar informações sobre a prevenção da violência doméstica é fundamental. A questão da violência doméstica é um tema tratado anualmente, é um tema central da nossa instituição, onde todos os policiais militares são capacitados para lidar com a temática. E no mês de agosto é um mês extremamente importante, uma vez que a gente tem a oportunidade, né, de participar do debate público junto com os demais entes que compõem a sociedade civil organizada, realizando palestras, realizando ações. Isso é muito importante, essa interação que a instituição constrói junto à sociedade. Lembrando que, de forma uníssona, esse mês a Polícia Militar convida toda a sociedade a dizer não à violência, não à agressão contra a mulher. Durante todo o mês de agosto, palestras serão realizadas pela PM. São realizadas ao longo de todo o ano, mas em razão do tema do mês, as ações vão ser concentradas e vão ser potencializadas. Então a gente vai estar com volume alto de palestras, volume alto de eventos, justamente para trazer luz sobre a Lei Maria da Penha, os direitos da mulher, sobretudo os canais de denúncia, sempre importante frisar. O cidadão pode realizar a denúncia de forma anônima através do 181 e através do 190. Dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública mostram alta em todos os crimes com vítimas mulheres em 2023 com comparação a 2022. Os números registram alta de 9,8% de mulheres agredidas. Os policiais falam dos casos que também são frequentes em Poços de Caldas. A Polícia Militar recebe diversas denúncias e todas as denúncias são atendidas. E a gente realiza todos os encaminhamentos necessários. Salientar que o 29º Batalhão compreende em toda a sua área as patrulhas de prevenção à violência doméstica. Então nós temos aqui em todos os municípios que compõem o batalhão as patrulhas de prevenção à violência doméstica, que é um portfólio da Polícia Militar específico para atendimento a essas demandas. A denúncia é fundamental. É extremamente importante o cidadão que tomar conhecimento de algum ato que esteja sendo praticado, realizar a denúncia. Não é obrigado a se identificar, pode ser feito de forma anônima e a Polícia Militar vai dar toda a atenção, né, vai diligenciar para estar verificando o fato denunciado. Inara Angra para o Plantão 47.